É isso aí, rapaziada, do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? Tira a foto. Me Aguarda, eu saio aí, tá aqui. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Aí, galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Aí, galera da Me Aguarda, eu sou Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like e abraço aí pro site Me Aguarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Me Aguarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Thank you.
64 dias. A bateria aqui demora 3 horas, 6. Eu gravo mais um pouquinho com essa. Eu comprei uma também, paguei 900. Uma chuva grande.